Senhoras, senhores, amigos e amigas de Ideal, é com grande alegria que fui convidado a participar do Congresso Nacional Educadores do Futuro. Eu sou André Ariovaldo, eu trabalho na área de treinamentos e desenvolvimento humano, tendo como missão de vida educar, desenvolver, auxiliar pessoas a reverem seus conceitos acerca da própria realidade, adquirindo, através desta mesma revisão, novas possibilidades para reconstruir, ressignificar a sua realidade e semear mais felicidade, paz e plenitude para o seu futuro. Fui convidado a falar de inteligência emocional. Por que será que em nossa atualidade a maior parte de todos nós, seres humanos, estamos muito mais voltados à perturbação, à irritação, ao estresse, do que à harmonia dos sentimentos, do que ao bem-estar, do que ao acesso a recursos positivos dentro de si mesmos? Por que que aparentemente parece prevalecer em nós o mal mais do que o bem? Por que que aparentemente a nossa humanidade, nós, temos uma tendência maior a falar dos nossos defeitos do que das nossas virtudes? E por que nós temos mais facilidade para vivermos o material do que o abstrato? Cada um de nós, mesmo agora, nesse exato momento, enquanto eu aqui e você aí, se nós buscarmos dentro de nós e fizermos nesta busca uma pergunta, obteremos praticamente a mesma resposta. A pergunta é: você sente que está aqui, neste mundo, neste planeta, à toa? Alguma parte em você diz que você caiu aqui de paraquedas? E mesmo que diga, existe uma outra parte que diz que você tem um propósito, um objetivo, uma missão? Qual parte prevalece? Qual é mais forte? Aquela que te joga ao acaso pela face da terra, na vida que você tem, diante dos seus compromissos, desafios e objetivos, ou a parte que diz que você nasceu para fazer alguma coisa? Qual parte é mais forte? A parte que afirma que você tem uma missão de vida, que você tem um propósito, que você não caiu aqui à toa, que tudo o que está acontecendo, de alguma forma, está alinhado com a sua necessidade de aprendizagem e transformação pessoal? Ou talvez será que prevaleça em você uma parte mais fútil, uma parte mais imatura, que diz que não, que você está aqui à toa, que você não pediu para nascer, que você está passando de uma forma muito injusta pelos problemas e desafios que a vida coloca no teu caminho? Qual parte fala mais alto em você? Acredito que pelo fato de você estar aqui comigo nesse momento, você é uma pessoa inteligente e já possui um senso moral mais elevado. Senso moral não religioso especificamente falando. Senso moral, mais pelo aspecto do desejo do bem, daquilo que você faz para domar as suas más inclinações e que estabelece para você padrões de ética, de boa conduta na própria realidade, na própria existência. Pelo fato de estarmos aqui envolvidos com este momento, com este tema,
uma vez que nós somos este momento, a melhor resposta para o quem é você, quem sou eu, quem somos nós, acredito, em particular, e talvez leve você a pensar, repensar ou até mesmo a reescrever um ponto de vista. A melhor resposta para o quem sou eu, quem é você, o quem somos nós, é este momento. Nós somos este momento. E por estarmos vivendo, neste momento, uma experiência que fala sobre inteligência emocional, isto significa que há, da nossa parte, um interesse por esse assunto. Que este tipo de assunto é importante para nós. Que este tipo de assunto, ele tem valor para nós. E os valores estão na mesma escala das crenças. Por isso mesmo, ao estarmos aqui, nesse momento, conversando juntos, refletindo juntos sobre inteligência emocional, em particular me faz acreditar que você é uma pessoa dotada de bom senso. E que por ser dotado, dotada de bom senso, ao fazer a pergunta interna, você certamente obteve a resposta de que está aqui por algum motivo. Talvez você não saiba qual é. Talvez você não tenha consciência de qual é o motivo que te colocou na face desse planeta. Mas eu acredito e eu tenho quase certeza de que grandes esforços que você faz na sua vida é para encontrar esse tipo de resposta. Talvez para descobrir a sua missão de vida. Mas, mesmo assim, por quê? Por que que, mesmo buscando, mesmo desejando a transformação, a melhora, a revigoração dos sentimentos, a reconstrução de partes da nossa história pessoal, para, ao reconstruí-la, adquirirmos outros potenciais? Por que que, mesmo assim, em alguns momentos, nos visita a sensação de que o mal predomina em nós, às vezes nos visita um comportamento inadequado? Por que que às vezes nós perdemos a razão, nos irritamos, ofendemos aos outros e a nós mesmos? Por que que, ao mesmo tempo em que somos dotados de uma capacidade, em um outro instante, e às vezes num piscar de olhos, aquela mesma habilidade ou capacidade intelectual, emocional, moral, ética que nós temos, parece que nos falta. Ocorre que nós não somos apenas um corpo, assim como não somos apenas uma mente. A própria neurociência atual, moderna, já nos diz que nós somos o subproduto da união de mente e corpo. Aliás, esta pressuposição de que corpo e mente formam um sistema único, ela não está apenas na neurociência, está também na psicanálise, está em várias terapias, na própria programação neurolinguística. Ela faz parte das pressuposições da programação neurolinguística. Então, nós somos o subproduto da união corpo e mente. Imagine que você pega o pozinho de suco, do sabor que você mais gosta, e do lado, um copo d'água ou uma jarra. Então, o pó e do outro lado, a água, neste momento, representam duas substâncias distintas. Imagine que o pó seja o corpo. Imagine que a água seja a tua mente. Então, enquanto não se uniram, o pó não foi colocado na água e se misturou, ainda é possível perceber duas substâncias distintas, pó e água, corpo
e mente. Mas quando o pó é colocado na água, você não diz mais que o subproduto da união pó e água ainda é chamado de pó ou ainda é chamado de água. Há, a partir de então, um terceiro nome, que é suco. Então, se alguém te pede suco, você oferece um subproduto da união de água com o pó ou com outro elemento, uma fruta, enfim, uma polpa. Ok? Assim somos nós, corpo e mente. Ao unirem-se, formam um ser humano. Então nós somos o suco da vida. Nós não somos apenas um corpo, nós não somos apenas uma mente, nós somos um subproduto da união de corpo e mente. Assim como o suco é um subproduto do pó e da água. Quando o corpo e a mente se unem e formam, compondo-nos como seres humanos, então parte de nós é uma manifestação física, parte de nós é uma manifestação intelectual, moral, que se misturam de tal forma que quase sempre é impossível saber onde um começa e o outro termina. Às vezes, você, que é a mente, possui ideais, princípios, faculdades, características que já são um tanto mais elevadas. Mas como você está misturado totalmente à substância física, ao seu corpo, tornando-se então um ser humano, grande parte das manifestações fisiológicas, biológicas, químicas, existentes no organismo, em alguns momentos, sequestram, por assim dizer, estas suas capacidades intelectuais, ideais, emocionais, sentimentais, melhor dizendo, uma vez que as emoções estão para o corpo, como alegria, raiva, tristeza, medo, nojo, são processos físicos. Mas quando nós, nesta interação com o corpo, corpo e mente, formando este nosso sistema, algumas vezes somos visitados pela raiva, que é física. Outras vezes somos visitados pela alegria, que é física. A alegria é um estado do corpo. A felicidade é um estado da mente. Por isso que a busca pela felicidade é uma constante. Observe que falamos pouquíssimo, ou até quase nada, sobre a busca da alegria. Mas a busca pela felicidade dá até nome de filme, A Conquista da Felicidade, por exemplo. Porque a felicidade é um estado da mente, enquanto a alegria é um estado do corpo, porque alegria é emoção. Alegria, o nojo, a tristeza, algumas vezes somos visitados por ela. E note como em alguns momentos você tem até um conflito para conciliar mente feliz com corpo triste. Então, grande parte dos nossos conflitos surgem por esta interação. Nós não somos uma coisa só, mas um subproduto. Em nosso cérebro existe aquilo que é chamado de amígdala, que tem como função principal em nosso organismo processar os nossos sentimentos. Um jovem, ele sofria
de graves convulsões. E, devido a isto, foi necessário extrair a amígdala cerebral. Com a extração da amígdala, ele deixou de sentir. Não de sentir fisicamente, a sensibilidade física se manteve. Mas ele não tinha mais sentimentos por ninguém. Por maior fosse o sofrimento que estivesse ao seu redor, ele era incapaz de compreender o sentimento humano. Seja de sofrimento, de felicidade. Por mais que a mãe sofresse e implorasse algumas vezes para que ele se sensibilizasse com a dor dela, não era maldade. Ele tornou-se incapaz de compreender o sentimento humano, tanto o seu como o dos outros, porque lhe faltou a amígdala. Então, quem sente? É você que sente? Ou é o seu corpo que sente? É praticamente impossível de saber. Porque nós estamos de tal forma conectados à substância física que tudo o que há nela, de alguma forma, nos representa. Assim como tudo o que há em nós, de alguma forma, a representa. Por isto, a importância do buscar a si mesmo. Grande parte da nossa agitação mental se dá diante da necessidade de sermos aceitos e amados pelos outros. Esta é uma necessidade natural e que sempre irá nos acompanhar. Por isso que nós fazemos de tudo para sermos aceitos, para sermos amados e para recebermos afeto. Até mesmo optarmos pelo sofrimento, pela doença, pela dor. Porque uma vez sofrendo, uma vez adoecendo e uma vez sentindo dor, facilmente adquiriremos a atenção das pessoas. Então, algumas vezes, estas estratégias se prevalecem e torna-se mais difícil evoluir, porque para evoluir é necessário renunciar àquilo que nos mantém estacionados. E às vezes, acabamos por permanecer na dor e no sofrimento devido aos ganhos secundários. Como há um ganho secundário, que neste caso do exemplo é o afeto, enquanto eu sofro eu ganho afeto, eu prefiro manter-me no sofrimento para receber o afeto que desejo e que espero. O comportamento de sofrer me traz o resultado desejado e com isto a estratégia funciona. E talvez seja por causa disto que nós muitas vezes temos dificuldade em avançar. E talvez seja devido a isto que em alguns momentos temos a sensação de que o mal, o sofrimento, as sombras, a tristeza aparentemente prevalecem por sobre nós. Por isto a importância do desenvolvimento de uma inteligência que vai além do conhecimento propriamente dito. Vai em direção à sabedoria. Porque ter conhecimento não significa ter sabedoria. Por exemplo, imagine uma pessoa que é o melhor cardiologista do mundo. E quando se trata de cuidar
de coração, de auxiliar e até mesmo curar pessoas que têm tendência ou que já sofreram infartos, é o mais indicado, é o maior especialista. Então ele possui inteligência, possui conhecimento e domínio do assunto. Possui capacidade e competência. Mas, se ele nunca teve um infarto, então neste ponto, talvez ele não saiba do que está falando. É esta a diferença entre inteligência ou conhecimento e sabedoria. Porque a sabedoria é a inteligência ou o conhecimento experimentado, sentido na pele. Por isso a importância de desenvolvermos uma inteligência que vai ao encontro da sabedoria, a inteligência que pratica, que experimenta, que põe em prática aquilo que adquire. É esta linha de raciocínio que nos coloca em direção à conquista da inteligência emocional. Porque sem o envolvimento com a experiência do conhecimento adquirido, por maior seja o conhecimento, não haverá agregado a ele o calor da experiência. E talvez, não afirmativamente, mas talvez seja apenas um conhecimento frio. E por ser frio, dificilmente saberá se colocar no lugar de alguém. Dificilmente conseguirá fazer uma transferência positiva e produtiva. Dificilmente conseguirá criar rapport, empatia, sentir o sentimento do outro. E aí, quanto menos sentimos o sentimento de alguém, quanto menos experimentamos, colocamos em prática, exercitamos o que adquirimos e aprendemos, maior será a nossa tendência à irritação, ao desequilíbrio, ao descontrole. Porque o que nos torna humanos é esta capacidade intuitiva, é o que nos difere dos animais, a intuição. Nós, como seres humanos, temos a habilidade de simplesmente, ao chegarmos em um lugar, sentirmos a frequência dele e identificarmos, simplesmente ao chegar, se aquele lugar é, na nossa acepção, positivo ou negativo, agradável ou desagradável. Só de entrar em contato com alguém, embora nunca tenhamos conhecido esta pessoa, temos a capacidade, em algumas vezes, até mesmo forte e extremamente evidente, de perceber se aquela pessoa nos trará benefícios ou malefícios, se aquela pessoa será agradável ou desagradável, se a energia dela está alinhada ou não com a nossa, se as crenças e valores que a representam representam-nos também. Então é o que nos difere dos animais, a intuição. A intuição é a possibilidade de conexão com o próximo, é o transcender, é o sair de si, da própria identidade e atingir o ponto mais alto da nossa escala, que é o da nossa espiritualidade. O nível de neurologia mais alto, segundo o estudo da programação neurolinguística nos níveis neurológicos, o nível da espiritualidade, o que nos dá a visão, o que nos dá
a transmissão, o que faz a pergunta do quem mais e que tira-nos do próprio umbigo, colocando-nos em direção ao próximo. É isto o que nos aproxima mais e mais da inteligência emocional. Porque inteligência emocional não vem de fora para dentro. Inteligência emocional parte de dentro para fora, pois pressupõe a capacidade de controle, de administração do eu. Pressupõe a capacidade de, mesmo diante de uma situação difícil, manter-se em equilíbrio, ou quem sabe até mesmo em paz. Para isto, é indispensável saber sentir o sentimento dos outros, ter sabedoria, experimentar. Eu, e acredito que você também, vemos inúmeras pessoas na vida que têm uma grande habilidade intelectual, mas que são frios. Por mais inteligente que sejam, não consegue te receber com afetividade, não te acolhem e raramente te entendem. Tem soluções para a sua vida, tem respostas na ponta da língua, possuem estudos que são admiráveis, mas não são capazes de te abraçar. Que quando apertam a sua mão, apertam rapidamente, emitindo na comunicação não verbal uma mensagem de afastamento e às vezes até um pouco de indiferença. E você também já conhece pessoas que não são tão inteligentes assim, mas que nas piores circunstâncias têm fibra. E às vezes são até admiráveis, chamam-nos a atenção. São como faróis na escuridão que iluminam e nos mostram o caminho. São pessoas, algumas vezes simples, outras até mesmo pobres. Outras não têm um único título. Algumas têm até dificuldade para ler e escrever. Entretanto, quando se trata de lidar com situações difíceis, e até mesmo na representação do cotidiano, no seu dia a dia, são pessoas serenas, em paz, admiráveis, que dá vontade de seguir. O que nos traz a inteligência emocional é também a inteligência intelectual, é também o conhecimento. Mas não é apenas ele. É a capacidade de se pôr no lugar, de dar afeto, de saber ouvir, de calar-se em alguns momentos, para deixar que um tolo, para deixar que um ignorante, no sentido do ignorar, do não compreender, do omitir uma informação que talvez para você já exista, deixar que alguém que está numa escala evolutiva, talvez mais abaixo do que a sua, se manifeste, se apresente e quem sabe até, por que não, lhe represente. Fale por você, fale em seu nome. Inteligência emocional é, além do conhecimento que você adquire, ter capacidade de experimentar o máximo dele na sua vida de relação. É aprender não apenas a domar as más inclinações, mas a desenvolver ainda mais, expandindo-as, as suas qualidades. Fazer com que aquilo que há de bom dentro de você
torne-se ainda melhor. Que a sua luz, que já existe, seja ainda mais iluminada. Que aumente o raio de iluminação. Inteligência emocional, repito, não é algo que se adquire de fora para dentro. Este nosso momento em si, ele em si, literalmente falando, esta palestra em si, que eu tenho o privilégio de fazer e falar a pessoas incríveis como você, não muda nada, não resolve nada, nem agrega nada. O que agrega é o seu movimento interno. Porque comunicação, por melhor que ela seja, não é aquilo que sai de mim, mas aquilo que chega para você. Comunicação não é o que eu falo, é o que você entende. Porque tudo aquilo que eu estou falando aqui e agora, e que talvez esteja chegando de uma forma interessante ou não a você, para chegar até você está sendo filtrada esta informação. Você está omitindo uma parte, distorcendo outra, ou seja, dando seu entendimento e generalizando uma outra parte, extraindo aquilo que importa para você. Então não é uma palestra, não é a leitura de um livro, não é um curso que você faz, não é algo que alguém disse para você, é o que você está entendendo, é o significado que você está dando, é como você está processando. Inteligência emocional é você aprender a reprocessar, a movimentar de uma forma diferente o seu conteúdo interno. Aprender a remapear a sua realidade, a filtrar de uma forma diferente, a mudar os seus valores, ou seja, aquilo que é importante. Pois talvez, você esteja dando importância para coisas que são menos importantes e esteja dando pouca importância para coisas que estão gritando dentro de você para chamar a sua atenção. E que algumas vezes estas mesmas coisas somatizam e se manifestam em seu corpo com uma doença que talvez você tenha, talvez não. Com uma dor que sempre lhe vem e que você diz que vem do nada. Com um sonho repetitivo que surge através de uma metáfora para chamar a sua atenção para algo que você simplesmente omite porque não quer ver. Inteligência emocional é movimentar-se de uma forma diferente. Mude o seu movimento interno. Busque mais você. É importante sim o contato. Aliás, é o que há de mais importante. O relacionamento. Todos os problemas da nossa vida, todos, sem exceção, são problemas de relacionamento, todos. Seja o relacionamento você com você mesmo, seja o relacionamento eu com você, você comigo, seja o relacionamento você com o universo, com a vida, com Deus, mas sempre, é um problema de relacionamento. Então sim, o relacionamento, o quem mais, o transcender, o transmitir, o espiritual, o abstrato, é o que há de mais importante em nossa vida. É o que há de mais importante. Entretanto, isso tudo
começa a partir de nós mesmos. Relacione-se de uma forma melhor com você. Recupere-se, busque-se de volta. Pois é muito comum que nós tenhamos nos largado em algum lugar. E talvez seja por causa disto que sentimentos, sensações, emoções, diálogos internos e imagens mentais nos visitem, trazendo-nos junto da visita a sensação de perdido no tempo, no espaço, de ovelha negra, de peixe fora d'água. Por isso, às vezes, a sensação de não sabermos para onde vamos, o que estamos fazendo aqui, ou até quem sabe de onde viemos. Movimente-se de uma forma diferente, dentro de si mesmo, você com você. E a partir da removimentação, vá em direção ao próximo e aprenda no seu dia a dia, na sua prática cotidiana, a sentir o sentimento do outro, criar empatia, colocar-se no lugar, experimentar o que você aprende, colocar em prática o seu conhecimento, pois é isso o que melhora a nossa capacidade de reconhecer no outro sentimentos, experiências, outras coisas que certamente temos em nós mesmos. Eu sou André Leovaldo, trabalho na área de treinamentos e desenvolvimento humano. Sou da cidade de Sorocaba, no interior de São Paulo. Trabalho na empresa Comportar Treinamentos. E foi um prazer estar aqui, nesses instantes, conversando com você. Da minha parte, sucesso, luz e paz. Muito obrigado.